Just go. Go and go. That's enough. Don't go too fast. Okay. I can't balance. Just go. Oh, God. Bye. Vai arrumar, manda uma enceradeira lá pra galera. Vai mandar uma enceradeira. Gente, galera. Vai soltar a mão, Juan. Soltou, galera. Biel e Júnior, vem de lado. Vai soltar a mão, Biel e Júnior. Vai lá, Juan. Thank you.
空了，天府大道房子摆哪好呢？地铁一号线沿线，河畔新世界界面。对呀、啊，那爬山也可以穿雨鞋啊。那谁不就得穿？都不保持啊。上上。同志，可不行，多大权力啊！我靠！我靠！你跑了呀！快呀！我。